saudade de vocês, meu. Que galera. E aí, galera, beleza? Caraca, velho. Quanto tempo que eu não venho aqui? Uns meses já, né? Caraca, eu tenho que ir já. Vocês demoram muito pra me chamar aqui, pô. Nos chamar, né? Deixa eu tirar essa parecida aqui. Deixa eu perguntar uma coisa, vou. Vamos falar de falar? Você fala de falar? Seus malandrinhos, vocês me sacaneiam o tempo inteiro na internet. Mas tudo bem, eu amo vocês. Deixa eu perguntar uma coisa, estão tranquilos hoje? Pra vir um showzão, que a gente preparou um show longo pra vocês, beleza? A gente não quer ir embora tão cedo. Ainda mais hoje de manhã, depois da nossa geral que a gente tomou na polícia. Rapaz, eu tomou uma geral nervosa, mas tá tão certo, tão certo. Estavam fazendo o trabalho deles, né? Vazaram que eles não pegaram nada, até a banda é quase gospel, né? Nossa sorte. Vamos lá. A não ser o Aquiles, que é viciado em doce de leite. Mas não tinha doce de leite no carro. Então uma do The More Shadows. Close your eyes, watch you see. Takes a while to believe. Feel the wind kissing your skin. Close your eyes, make the wind sing. Let's keep on going.
Thank you.
Yeah.
Breaking Ties do Aurora Consciousness. Oh,
Thank you.
Yeah.
You're right, you're right.
que show legal da porra. Ó, oh, mano, não demora tanto pra chamar a gente assim não, mas... A gente só ficou triste. Tinha que ter feito num lugar maior, porque com certeza é uma gente, a gente ficou triste pelas pessoas que não conseguiram entrar, não conseguiram comprar. Mas a gente promete que volta, tá? Com essa turnê pra aqui, com um amigo, em um lugar maior. A gente, na verdade, antes de vir ao Rio de Janeiro, quando a gente pensou em fazer aqui, a gente conversou em vários lugares, tá? E a única casa de verdade que abriu as portas pra mim, pro Aquiles, pro Fábio, pra gente fazer essa turnê aqui, foi o Teatro Rival. A única casa que abriu as portas pra gente fazer isso. Ninguém acreditava nesse projeto, ninguém. Eu ouvi várias coisas nesses anos de história, de carreira, e infelizmente eu tive que ouvir algumas coisas também desses últimos tempos, de casas, de show, que realmente não acreditava, e foi uma besteira, porque podia ter dado muito mais gente se pudesse entrar muito mais gente. Mas eu queria agradecer do fundo do meu coração ao Teatro Rival Petrobras por essa oportunidade. Obrigado a toda a produção, pessoal da casa, trabalhar no grupo. A gente está fazendo um show muito pra caramba. Você do bar aí também, parceiro, a gente não se falou ainda, mas eu vou tomar uma cerveja contigo aí. Muito obrigado a vocês todos, cara, a galera da produção, nossa, aqui. E esses caras maravilhosos, meu, o Fábio Laguna, aproveitar e apresentar pra vocês aqui. O monstro dos teclados. Alguns já conhecem, né? O time do Omar. E eu queria aqui, então, mostrar pra vocês aqui o príncipe das guitarras, Diogo Mafra. Monstro. Esse moleque monstro. Sabe quantas cordas você tá hoje? Seis? Monstro das seis cordas, filhos graves, quietinho, mas o cara é um cavalo tocando baixo, é monstro. Não, a mulherada fora. Só pensa nisso. Só pensa na tira. Esse eu não vou te falar porque eu não sei. Se eu falar que vocês se pegar mal. Depois ele mostra pra vocês. O grande Rafael Dafras. Monstro, monstro. É verdade. Hoje vindo pra cá, a gente tomou uma geral da polícia. Foi bizarro, foi bizarro. E eles realmente procuraram em todos os lugares várias drogas. Tudo isso que eles imaginaram achar. Acharam vários danoninhos, vários drogas, não acharam. Mas eles procuraram em vários lugares. Então o policial deve saber, né? Aquele cara. O monstro da guitarra também, esse cara aqui, segurou uma bucha, um cavalar, tocando as guitarras do Kim Loureiro. Monstro sagrado. Roberto Barros. E last but not least, esse figura. Muito obrigado, você e o Fábio, por terem aceito o meu convite. A gente tá junto de novo. A gente não se falava há um tempo. Esse filho da mãe aqui foi morar nos Estados Unidos, agora tá todo America. Então fazia tempo que a gente não se falava, mas eu tô muito feliz nessa união pra gente tá podendo mostrar esse trabalho pra vocês. Rebirth, Tempo of Shadows, Aurora, Aqua e etc. Aqua não, hoje não vou agora, mas fica pra próxima. Então vou apresentar pra vocês aqui, meu, esse cara que é um dos maiores bateristas do mundo. Aquiles Cristo. Gosto do sonho, gosto de ler.
gente não acabou, porque eu não comi ele ainda, vou comer depois do show. A retorna da energia. Essa banda aqui é todo mundo com mesalvinho. Um pede todinho, outro mesalvinho, um iogurte. Nem parece metal isso aqui. Mas galera, é o seguinte, ó, vocês sabem do jeito que eu sempre relutei com isso pra tocar a banda de Angra. Durante 10 anos depois que eu saí da banda, quando a gente fez turnê, inúmeras turnês pelo Brasil, passando aqui no Rio, o Angra nunca tocou antes. Eu só aceitei em fazer essa turnê, porque eu nunca tive nenhum problema com esse senhor que está aqui. Aqui não era, não viu esse show, não viu a gente tocando esses clássicos, entendeu? Então quando o Edu convidou o Fábio, e a gente, eu sabia que eu ia estar aqui em julho, e aí o Edu falou, porra, fala pra filho, vê se ele não quer, não teve um momento que eu pensei assim, não, eu não vou fazer isso outra vez, porque a causa é justa, eu sei que esse cara faz, ele faz de coração inteiro, o cara é muito de pesado. Então eu quero que você dê uma grande salva de palmas a um dos maiores ícones da voz do metal mundial. O cara que gravou o Pisano, o cara que gravou o Tempo of Shadow, Edu Falaschi! Muito obrigado! Toda a Tempo of Shadow, vamos fazer mais um e ela se chama Witch! Yeah!
Bebê. Que é onde começou toda essa fase minha, com o Fábio, com a Cris. Os tempos, vamos voltar no tempo. E vamos fazer uma música que tem o título do primeiro álbum que a gente gravou. E eu sei que é muito importante para todos nós. Irmãos. Comigo também, cantem por favor, tá?
com Deus. Até a próxima.